Matemática, uma ciência exata que assusta muitos estudantes, mas que é motivo de orgulho para outros, como os medalhistas da Olimpíada Brasileira de Matemática, realizada em 2021. Essa turma esteve na UFSM para a cerimônia regional de premiação no dia 27 de maio. É uma sensação muito de conquista, sabe? Porque pra gente é uma conquista, porque a gente estudou, foi lá e conquistou o resultado dos esforços da gente, né? Foram premiadas 109 pessoas entre alunos medalhistas de ouro, prata e bronze, além de professores e escolas. Todos os anos tem edição, já fazem 15 anos que essa Olimpíada acontece. E ela é muito importante, né, para o aperfeiçoamento, né, os alunos despertarem as suas habilidades na área de matemática ou áreas afins. A Olimpíada populariza o ensino da matemática entre estudantes do ensino fundamental e médio. Além de identificar jovens talentos, integra escolas e universidades. E para incentivar o desenvolvimento acadêmico dos premiados, eles terão a oportunidade de participar do Programa de Iniciação Científica Júnior, uma chance para aprimorar os conhecimentos em matemática sob orientação de professores de instituições de ensino superior e de pesquisa, como a UFSM. Henrique já colhe os frutos do seu esforço durante o ensino fundamental e médio, em que participou das Olimpíadas e conquistou medalhas. Ele fez parte do Programa de Iniciação Científica e hoje é calouro de matemática na UFSM. Eu acho que a matemática ela é um assunto muito interessante porque ela está sempre em desenvolvimento. Então sempre tem problemas que tu quer resolver e isso sempre te incentiva. Assim, se é algo que tu gosta, tu sempre vai se sentir desafiado a resolver aqueles problemas, a estudar aquilo, a entender aquilo. E toda essa experiência me incentivou muito a escolher a licenciatura em matemática aqui na UFSM. Quem tem papel importante na trajetória dos alunos são os professores das escolas de educação básica. Eles também foram reconhecidos pelo trabalho que desenvolvem. Eu me sinto muito honrada pela valorização que a UBMEP há muitos anos tem dado para a gente nas escolas e o incentivo a gente conseguir trabalhar cada dia pelo bem dos alunos, pela conquista das novas aprendizagens em matemática, já que a matemática sempre tem, né, uma história de que muitos alunos às vezes não se identificam, não gostam, e a gente consegue, através da UBMEP, incentivar muito eles a receber premiação, né, a estudar muito, a conquistar os seus objetivos. O evento recebeu alunos de escolas da região, pais e professores, além de autoridades da instituição. A Universidade Federal de Santa Maria, realmente, ela se sente muito honrada em estar num evento dessa natureza. De todos os eventos que a administração central da universidade precisa estar, certamente esse é um dos que mais emociona a gente, porque vê o resultado, vê a interação e vê o papel real que a universidade tem através dos seus docentes,